rosa. Uma de longe assim, ó. Tem que esperar, ela tá lá embaixo. Voltou lá. Ela sobe no passo e carrega dois. O engraçado foi o ó. Ai, sim. É porque ela foi pro lado que nós já vê, tá muito mole. Ela tem que ir pro lado que tá mais duro. Certeza que é por aí, Cris? Não. Por aqui, ó. Ah, tá filmando lá. Gente, ó. Tá na. Ali. Só tá o senhor mostrando, viu? Ei, não, mas você não espera aqui, ela tá lá embaixo ainda. Olha a cabeça dela. Não, não. Eita, senhor. Segura. Meu Deus. Tá vendo? Como é que você tá? Eu tenho um pouco de...